trago dentro do meu coração, como num cofre que se não pode fechar de cheio, todos os lugares onde estive, todos os portos a que cheguei, todas as paisagens que vi através de janelas ou vigias, ou de tombadilhos sonhando, e tudo isso, que é tanto, é pouco para o que eu quero. A entrada de Singapura, manhã subindo, cor verde. O coral das Maldivas em passagem cálida. Macau, a 1 hora da noite. Acordo de repente. Yatlogi. E aquilo soa-me do fundo de uma outra realidade. A estatura norte-africana quase de Zanzibar ao sol. Dar es Salaam, a saída é difícil. Majunga nos Bé, verduras de Madagascar. Tempestades em torno ao guarda-fui. E o cabo da Boa Esperança, nítido ao sol da madrugada. E a cidade do cabo, com a montanha da mesa ao fundo. Viajei por mais terras do que aquelas em que toquei. Vi mais paisagens do que aquelas em que pus os olhos. Experimentei mais sensações do que todas as sensações que senti. Porque, por mais que sentisse, sempre me faltou o que sentir. E a vida sempre me doeu. Sempre foi pouco. E eu, infeliz. Há certos momentos do dia, recordo tudo isto e apavoro-me. Penso em que é que me ficará desta vida aos bocados, deste auge, desta entrada às curvas, deste automóvel à beira da estrada, deste aviso, desta turbulência tranquila de sensações desencontradas, desta transfusão, desta insubsistência, desta convergência iriada, deste desassossego no fundo de todos os cálices, desta angústia no fundo de todos os prazeres, desta sociedade antecipada na asa de todas as chávenas, desse jogo de cartas fastiento entre o cabo da Boa Esperança e as Canárias. Não sei se a vida é pouco ou demais para mim. Não sei se sinto demais ou de menos. Não sei. Se me falta escrúpulo espiritual, ponto de apoio na inteligência, consanguinidade com o mistério das coisas, choque aos contatos, sangue sob golpes, estremeção aos ruídos, ou se há outra significação para isto mais cômoda e feliz. Seja o que for, era melhor não ter nascido. Porque, de tão interessante que é a todos os momentos, a vida chega a doer, a enjoar, a cortar, a roçar, a ranger, a dar vontade de dar gritos, de dar pulos, de ficar no chão, de sair para fora de todas as casas, de todas as lógicas e de todas as sacadas. E ir ser selvagem para a morte entre árvores e esquecimentos, entre tombos e perigos e ausência de amanhãs. E tudo isto devia ser qualquer outra coisa mais parecida com o que eu penso. Com o que eu penso ou sinto, que eu nem sei qual é, ó vida. Cruzo os braços sobre a mesa, ponho a cabeça sobre os braços. É preciso querer chorar, mas não sei ir buscar as lágrimas. Por mais que me esforce por ter uma grande pena de mim, não choro. Tenho a alma rachada, sob o indicador curvo que lhe toca. Que há de ser de mim? Que há de ser de mim? Correram o bobo a chicote do palácio, sem razão. Fizeram o mendigo
levantar-se do degrau onde caíra. Bateram na criança abandonada e tiraram-lhe o pão das mãos. Mágoa imensa do mundo, o que falta é agir. Tão decadente, tão decadente, tão decadente. Só estou bem quando ouço música, e nem então. Jardins do século XVIII antes de 89? Onde estáis, vós, que eu quero chorar de qualquer maneira? Como um bálsamo que não consola senão pela ideia de que é um bálsamo. A tarde de hoje e de todos os dias, pouco a pouco, monótona, cai. Acenderam as luzes, cai a noite, a vida substitui-se. Seja de que maneira for, é preciso continuar a viver. Arde-me a alma como se fosse uma mão, fisicamente. Estou no caminho de todos, esbarram comigo. Minha quinta na província. Haver menos que um comboio, uma diligência e a decisão de partir entre mim e ti. Assim fico. Eu sou o que sempre quer partir. E fica sempre. Até a morte fica. Mesmo que parta, fica. Torna-me humano, ó noite, torna-me fraterno e solícito. Só humanitariamente é que se pode viver. Só amando os homens, as ações, a banalidade dos trabalhos. Só assim, ai de mim, só assim se pode viver. Só assim, ó noite, e eu nunca poderei ser assim. Vi todas as coisas e maravilhei-me de tudo, mas tudo ou sobrou ou foi pouco, não sei qual, e eu sofri. Vivi todas as emoções, todos os pensamentos, todos os gestos, e fiquei tão triste como se tivesse querido vivê-los e não conseguisse. Amei e odiei como toda a gente, mas para toda a gente isso foi normal e instintivo. E para mim foi sempre a exceção, o choque, a válvula, o espasmo. Vem, ó noite, e apaga-me. Vem e afoga-me em ti. Ó carinhosa do além, senhora do luto infinito. Mágoa externa na terra, choro silencioso do mundo. Mãe suave e antiga das emoções sem gesto. Irmã mais velha, virgem e triste das ideias sem nexo. Noiva esperando sempre os nossos propósitos incompletos. A direção constantemente abandonada do nosso destino. A nossa incerteza pagã sem alegria. Nossa fraqueza cristã sem fé. O nosso budismo inerte, sem amor pelas coisas nem êxtases. A nossa febre, a nossa palidez, a nossa impaciência de fracos. A nossa vida, ó Mãe, a nossa perdida vida. Não sei sentir, não sei ser humano, conviver de dentro da alma triste com os homens meus irmãos na terra. Não sei ser útil mesmo sentindo, ser prático, ser cotidiano, nítido, ter um lugar na vida, ter um destino entre os homens, ter uma obra, uma força, uma vontade, uma horta, uma razão para descansar, uma necessidade de me distrair, uma coisa vinda diretamente da natureza para mim. Por isso, se para mim materna, ó noite tranquila, tu que tiras o mundo ao mundo, tu que és a paz, tu que não existes, que és só a ausência da luz, tu que não és uma coisa, um lugar, uma essência, uma vida, Penélope da teia, a manhã desfeita da tua escuridão, Circe irreal dos febris, dos angustiados sem causa, vem para mim, ó noite,
estende para mim as mãos, e se frescor e alívio, ó noite, sobre a minha fronte. Tu, cuja vinda é tão suave que parece um afastamento, cujo fluxo e refluxo de treva quando a lua bafeja, tem ondas de carinho morto, frio de mares de sonho, brisas de paisagens supostas para nossa angústia excessiva. Tu, palidamente, tu, flébio, tu, liquidamente. Aroma de morte entre flores, hálito de febre sobre margens. Tu, rainha, tu, castelã, tu, dona pálida, vem sentir tudo de todas as maneiras, viver tudo de todos os lados, ser a mesma coisa de todos os modos possíveis ao mesmo tempo, realizar em si toda a humanidade de todos os momentos num só momento difuso, profuso, completo e longínquo. Eu quero ser sempre aquilo com quem simpatizo. Eu torno-me sempre, mais tarde ou mais cedo, aquilo com quem simpatizo. Seja uma pedra ou uma ânsia, seja uma flor ou uma ideia abstrata, seja uma multidão ou um modo de compreender Deus. E eu simpatizo com tudo, vivo de tudo em tudo. São-me simpáticos os homens superiores porque são superiores, e são-me simpáticos os homens inferiores porque são superiores também, porque ser inferior é diferente de ser superior. E por isso é uma superioridade a certos momentos de visão. Simpatizo com alguns homens pelas suas qualidades de caráter, e simpatizo com outros pela sua falta dessas qualidades. E com outros ainda simpatizo por simpatizar com eles. E há momentos absolutamente orgânicos em que esses são todos os homens. Sim, como sou rei absoluto na minha simpatia, basta que ela exista para que tenha razão de ser. Estreito ao meu peito arfante, num abraço comovido, o mesmo abraço comovido, o homem que dá a camisa ao pobre que desconhece. O soldado que morre pela pátria sem saber o que é pátria, e o matricida, o fratricida, o incestuoso, o violador de crianças, o ladrão de estradas, o salteador dos mares, o gatuno de carteiras, a sombra que espera nas vielas. Todos são a minha amante predileta, pelo menos um momento na vida. Beijo na boca todas as prostitutas, beijo sobre os olhos todos os souteneurs. A minha passividade jaz aos pés de todos os assassinos, e a minha capa à espanhola esconde a retirada a todos os ladrões. Tudo é a razão de ser da minha vida. Cometi todos os crimes, vivi dentro de todos os crimes. Eu próprio fui, não um, nem o outro no vício, mas o próprio vício pessoa praticado entre eles. E dessas são as horas mais arco de triunfo da minha vida. Multipliquei-me para me sentir. Para me sentir, precisei sentir tudo. Transbordei, não fiz senão extravasar-me. Despi-me, entreguei-me. E há em cada canto da minha alma um altar a um Deus diferente. Os braços de todos os atletas apertaram-me subitamente feminino, e eu só de pensar nisso desmaiei entre músculos opostos. Foram dados na minha boca os beijos de todos os encontros. Acenaram no meu coração os lenços de todas as despedidas. Todos os chamamentos obscenos de gestos e olhares. Batem-me em cheio em todo o corpo com sede nos centros sexuais. Fui todos os ascetas, todos os postos de parte, todos os como que esquecidos e todos os pederastas, absolutamente todos, não faltou nenhum. Rendei-vos a vermelho e negro no fundo inferno da minha alma. Fred, eu chamava-te baby, porque tu eras louro, branco e eu amava-te.
Quantas imperatrizes por reinar e princesas destronadas tu foste para mim. Mary, com quem eu lia Burns em dias tristes como sentir-se viver. Mary, mal tu sabes quantos casais honestos, quantas famílias felizes viveram em ti, os meus olhos e o meu braço cingido e a minha consciência incerta. A sua vida pacata, as suas casas suburbanas com jardim, os seus half holidays inesperados. Mary, eu sou infeliz. Fred, eu sou infeliz. Ó, vós todos, todos vós, casuais, demorados, quantas vezes tereis pensado em pensar em mim, sem que o fizesseis? Ah, quão pouco eu fui no que sois, quão pouco, quão pouco. Sim, e o que tenho eu sido, o meu subjetivo universo, ó meu sol, meu luar, minhas estrelas, meu momento, ó parte externa de mim perdida em labirintos de Deus. Passa tudo, todas as coisas num desfile por mim dentro, e todas as cidades do mundo rumorejam-se dentro de mim. Meu coração tribunal, meu coração mercado, meu coração sala da bolsa, meu coração balcão de banco, meu coração rendevos de toda a humanidade. Meu coração banco de jardim público, hospedaria, estalagem, calabouço, número qualquer coisa. Aqui estuvo el Manolo em vísperas de ir al patíbulo. Meu coração clube, sala, plateia, capacho, guichê, portaló, ponte, cancela, excursão, marcha, viagem, leilão, feira, arraial. Meu coração postigo, meu coração encomenda, meu coração carta, bagagem, satisfação, entrega. Meu coração à margem, o limite, a súmula, o índice. Elá, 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 bazar o meu coração. Todos os amantes beijaram-se na minha alma. Todos os vadios dormiram um momento em cima de mim. Todos os desprezados encostaram-se um momento ao meu ombro. Atravessaram a rua, ao meu braço, todos os velhos e os doentes, e houve um segredo que me disseram todos os assassinos. Aquela cujo sorriso sugere a paz que eu não tenho, em cujo baixar de olhos a uma paisagem da Holanda, com as cabeças femininas coifés de Lin, e todo o esforço cotidiano de um povo pacífico e limpo. Aquela que é o anel deixado em cima da cômoda, e a fita entalada com o fechar da gaveta. Fita cor-de-rosa. Não gosto da cor, mas da fita entalada. Assim como não gosto da vida, mas gosto de senti-la. Dormir como um cão corrido no caminho ao sol, definitivamente para todo o resto do universo, e que os carros me passem por cima. Fui para a cama com todos os sentimentos. Fui souterrain de todas as emoções. Pagaram-me bebidas todos os acasos das sensações. Troquei olhares com todos os motivos de agir. Estive mão em mão com todos os impulsos para partir, febre imensa das horas, angústia da forja das emoções, raiva, espuma, a imensidão que não cabe no meu lenço, a cadela a uivar de noite, o tanque da quinta a passear a roda da minha insônia. O bosque, como foi à tarde, quando lá passeamos, a rosa, a madeixa indiferente, o musgo, os pinheiros, toda a raiva de não conter isto tudo, de não deter isto tudo. Ó fome abstrata das coisas! Se o impotente dos momentos, orgia intelectual de sentir a vida. Obter tudo por suficiência divina, as vésperas, os consentimentos, os avisos, as coisas belas da vida. O talento, a virtude, a impunidade, a tendência para acompanhar os outros à casa, a situação de passageiro, a conveniência em embarcar já para ter lugar. E falta sempre uma coisa, um copo, uma brisa, uma frase. E a vida dói, quanto mais se goza
e quanto mais se inventa. Poder rir, rir, rir despejadamente, rir como um copo entornado, absolutamente doido só por sentir, absolutamente roto por me coçar contra as coisas, ferido na boca por morder coisas, com as unhas em sangue por me agarrar a coisas. E depois, deem-me a cela que quiserem, que eu me lembrarei da vida. Sentir tudo de todas as maneiras, ter todas as opiniões, ser sincero contradizendo-se a cada minuto, desagradar a si próprio pela plena liberalidade de espírito e amar as coisas como Deus. Eu, que sou mais irmão de uma árvore que de um operário. Eu, que sinto mais a dor suposta do mar ao bater na praia que a dor real das crianças em que batem. Ah, como isto deve ser falso! Pobres crianças em que batem. E por que é que as minhas sensações se revezam tão depressa? Eu, enfim, que sou um diálogo contínuo, um falar alto incompreensível, alta noite na torre, quando os sinos oscilam vagamente, sem que mão lhes toque. E faz pena saber que a vida que viver amanhã. Eu, enfim, literalmente eu, e eu metaforicamente também. Eu, o poeta sensacionista, enviado do acaso às leis irrepreensíveis da vida. Eu, o fumador de cigarros por profissão adequada, o indivíduo que fuma ópio, que toma absinto, mas que, enfim, prefere pensar em fumar ópio a fumá-lo, e acha mais seu olhar para o absinto a beber que bebê-lo. Eu, esse degenerado superior sem arquivos na alma, sem personalidade com valor declarado. Eu, o investigador solene das coisas fúteis, que era capaz de ir viver na Sibéria só por embirrar com isso. E que acho que não faz mal não ligar importância à pátria. Porque não tenho raiz, como uma árvore, e, portanto, não tenho raiz. Eu, que tantas vezes me sinto tão real como uma metáfora. Como uma frase escrita por um doente no livro da rapariga que encontrou no terraço, ou uma partida de xadrez no convés de um transatlântico. Eu, a ama que empurra os perambulators em todos os jardins públicos. Eu, o polícia que a olha parado para trás na área. Eu, a criança no carro que acena sua inconsciência lúcida com um coral com guizos. Eu, a paisagem por detrás disto tudo, a paz citadina, coada através das árvores do jardim público. Eu, o que os espera a todos em casa. Eu, o que eles encontram na rua. Eu, o que eles não sabem de si próprios. Eu, aquela coisa em que estás pensando e te marca esse sorriso. Eu, o contraditório, o fictício, o aranzel, a espuma, o cartaz posto agora às ancas da francesa, o olhar do padre, o largo onde se encontram as suas ruas e os chofés dormem contra os carros, a cicatriz do sargento mal encarado, o sebo na gola do explicador doente que volta para casa, a chávena que era por onde o pequenito que morreu bebia sempre. E tem uma falha na asa, e tudo isto cabe num coração de mãe e enche-o. Eu, o ditado de francês da pequenita que mexe nas ligas. Eu, os pés que se tocam por baixo do bridge sobre o lustre. Eu, a carta escondida, o calor do lenço, a sacada com a janela entreaberta, o portão de serviço onde a criada fala com os desejos do primo, o sacana do José que prometeu vir e não veio, e a gente tinha uma partida para lhe fazer. Eu, tudo isto, e além disto, o resto do mundo. Tanta coisa, as portas que se abrem, e a razão por que elas se abrem. E as coisas que já fizeram as mãos que abrem as portas. Eu, a infelicidade inata de todas as expressões, a impossibilidade de exprimir todos os sentimentos, sem que haja uma lápida no cemitério para o irmão de tudo isto. E o que parece não querer dizer nada, sempre quer dizer qualquer coisa. Sim, eu, o engenheiro naval,
E sou supersticioso como uma camponesa madrinha. E uso monóculo para não parecer igual à ideia real que faço de mim. Que levo às vezes 3 horas a vestir-me, e nem por isso acho isso natural, mas acho metafísico, e se me batem à porta, zango-me. Não tanto por me interromperem a gravata, como por ficar sabendo que há a vida. Sim, enfim, eu, o destinatário das cartas lacradas, o baú das iniciais gastas, a entonação das vozes que nunca ouviremos mais. Deus guarda isso tudo no mistério, e às vezes sentimos-lo. E a vida pesa de repente e faz muito frio mais perto que o corpo. A Brígida, prima da minha tia, o general em que elas falavam, general quando elas eram pequenas, e a vida era guerra civil a todas as esquinas. Vive le melodrome, ou Margot a pleure. Caem as folhas secas no chão irregularmente, mas o fato é que sempre é outono no outono, e o inverno vem depois fatalmente. Há só um caminho para a vida, que é a vida. Esse velho insignificante, mas que ainda conheceu os românticos, esse opúsculo político do tempo das revoluções constitucionais, e a dor que tudo isso deixa, sem que se saiba a razão, nem haja para chorar tudo mais razão que sentido. Viro todos os dias todas as esquinas de todas as ruas, e sempre que estou pensando numa coisa, estou pensando noutra. Não me subordino senão por atavismo, e há sempre razões para emigrar para quem não está de cama. Das terraças de todos os cafés de todas as cidades, acessíveis à imaginação, reparo para a vida que passa, sigo-a sem me mexer. Pertenço-lhe sem tirar um gesto da algibeira, nem tomar nota do que vi, para depois fingir que ouvi. No automóvel amarelo, a mulher definitiva de alguém passa. Vou ao lado dela sem ela saber. No trotor imediato, eles encontram-se por um acaso combinado. Mas antes de o encontro deles lá estar, já eu estava com eles lá. Não há maneira de se esquivarem e encontrar-me. Não há modo de não estar em toda a parte. O meu privilégio é tudo. Breveté sans garantie de Dieu, a minha alma. Assisto a tudo e definitivamente. Não há joia para a mulher que não seja comprada por mim e para mim. Não há intenção de estar esperando que não seja minha de qualquer maneira. Não há resultado de conversa que não seja meu por acaso. Não há toque de sino em Lisboa há 30 anos, noites de São Carlos há 50, que não seja para mim por uma galantaria deposta. Fui educado pela imaginação. Viajei pela mão dela sempre. Amei, odiei, falei, pensei sempre por isso. E todos os dias tem essa janela por diante. E todas as horas parecem minhas dessa maneira. Cavalgada explosiva, explodida, como uma bomba que rebenta. Cavalgada rebentando para todos os lados ao mesmo tempo. Cavalgada por cima do espaço, salto por cima do tempo. Galga, cavalo elétron-íon, sistema solar resumido por dentro da ação dos êmbolos, por fora do giro dos volantes. Dentro dos êmbolos, tornado velocidade abstrata e louca. Ágil a ferro e velocidade. Vai e vem, loucura, raiva contida. Atada ao rasto de todos os volantes, giro assombrosas horas. E todo o universo range, estraleja, estropia-se em mim. Ho, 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 ho. Cada vez mais depressa, cada vez mais com o espírito adiante do corpo, adiante da própria ideia veloz do corpo projetado. Com o espírito atrás adiante do corpo, sombra, chispa, rela ho ho, rela ho ho. Toda a energia é a mesma e toda a natureza é o mesmo. A seiva das árvores é a mesma energia que mexe as rodas da locomotiva, as rodas do elétrico, os volantes dos diesel. E um carro puxado a mulas ou a gasolina é puxado pela mesma coisa. Raiva panteísta de sentir em mim
formidandamente, com todos os meus sentidos em ebulição, com todos os meus poros em fumo, que tudo é uma só velocidade, uma só energia, uma só divina linha de si para si, parada a saciar violências de velocidade louca. Ho, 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 ho. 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 Ave salve! Viva a unidade veloz de tudo! Ave salve! Viva a igualdade de tudo em seta! Ave salve! Viva a grande máquina universo! Ave, que sois o mesmo, árvores, máquinas, leis! Ave, que sois o mesmo, vermes, êmbolos, ideias abstratas! A mesma seiva vos enche, a mesma seiva vos torna. A mesma coisa sois, e o resto é por fora e falso. O resto, o estático resto que fica nos olhos que param. Mas não nos meus nervos motor de explosão a óleos pesados ou leves. Não nos meus nervos todas as máquinas, todos os sistemas de engrenagem. Nos meus nervos locomotiva, carro elétrico, automóvel, debulhadora a vapor. Nos meus nervos máquina marítima, diesel, semidiesel, Campbell. Nos meus nervos, instalação absoluta a vapor, a gás, a óleo e a eletricidade, máquina universal movida por correias de todos os momentos. Todas as madrugadas são a madrugada e a vida. Todas as auroras raiam no mesmo lugar. Infinito. Todas as alegrias de ave vêm da mesma garganta. Todos os estremecimentos de folhas são da mesma árvore. E todos os que se levantam cedo para ir trabalhar vão da mesma casa para a mesma fábrica por o mesmo caminho. Rola, bola grande, formigueiro de consciências, terra. Rola, auroreada, entardecida, a prumo sob sóis, noturna. Rola no espaço abstrato, na noite mal iluminada realmente, rola. Sinto na minha cabeça a velocidade de giro da Terra, e todos os países e todas as pessoas giram dentro de mim. Centrífuga ânsia, raiva de ir por os ares até aos astros. Bate pancadas de encontro ao interior do meu crânio. Põe-me alfinetes vendados por toda a consciência do meu corpo. Faz-me levantar-me 1000 vezes e dirigir-me para abstrato, para inencontrável, ali, sem restrições nenhumas. A meta invisível, todos os pontos onde eu não estou e ao mesmo tempo. Ah, não estar parado nem a andar, não estar deitado nem de pé, nem acordado nem a dormir, nem aqui nem noutro ponto qualquer. Resolver a equação desta inquietação prolixa. Saber onde estar para poder estar em toda a parte. Saber onde deitar-me para estar passeando por todas as ruas. Saber onde. Ho, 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 ho. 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 Cavalgada alada de mim por cima de todas as coisas. Cavalgada estalada de mim por baixo de todas as coisas. Cavalgada alada e estalada de mim por causa de todas as coisas. Up lá por cima das árvores, up lá por baixo dos tanques, up lá contra as paredes, up lá raspando nos troncos, up lá no ar, up lá no vento, up lá nas praias. Numa velocidade crescente, insistente, violenta. Up lá, up lá, up lá, up lá. Cavalgada panteísta de mim por dentro de todas as coisas. Cavalgada energética por dentro de todas as energias. Cavalgada de mim por dentro do carvão que se queima, da lâmpada que arde, clarim claro da manhã ao fundo do semicírculo frio do horizonte. Tênue clarim longínquo como bandeiras incertas, desfraldadas para além de onde as cores são visíveis. Clarim trêmulo, poeira parada, onde a noite cessa.
poeira de ouro parada no fundo da visibilidade. Carro que chia limpidamente, vapor que apita, guindaste que começa a girar no meu ouvido. Tosse seca, nova do que sai de casa, leve arrepio matutino na alegria de viver. Gargalhada súbita velada pela bruma exterior não sei como, costureira afadada para pior que amanhã que sente, operário tísico desfeito para feliz nesta hora, inevitavelmente vital, em que o relevo das coisas é suave, certo e simpático, em que os muros são frescos ao compacto da mão, e as casas abrem aqui e ali os olhos cortinados a branco. Toda a madrugada é uma cortina que oscila e refresca ilusões e recordações na minha alma de transeunte, no meu coração banido de epidérmico espírito, no meu cansado e velado. E caminha tudo para a hora cheia de luz em que as lojas baixam as pálpebras e rumor tráfego carroça comboio eu sinto o sol estruge. Vertigem do meio-dia emoldurada a vertigens, sol dos vértices e luz da minha visão estriada, do rodopio parado da minha retentiva seca, do abrumado clarão fixo da minha consciência de viver. Humor tráfego, carroça, comboio, carros, eu sinto sol, rua. Aros, caixotes, trolley, loja, rua, vitrine, saia, olhos, rapidamente, calhas, carroças, caixotes, rua, atravessar rua, passeio, lojistas, perdão, rua. Rua a passear por mim, a passear pela rua por mim. Tudo espelhos as lojas de cá dentro das lojas de lá. A velocidade dos carros, ao contrário, nos espelhos oblíquos das montras. O chão no ar, o sol por baixo dos pés, rua rega as flores no cesto rua. O meu passado rua estremece, caminhão rua, não me recordo rua. Eu de cabeça para baixo, no centro da minha consciência de mim. Rua sem poder encontrar uma sensação só de cada vez rua. Rua para trás e para diante debaixo dos meus pés. Rua em X, em Y e Z, por dentro dos meus braços. Rua pelo meu monóculo em círculos de cinematógrafo pequeno. Caleidoscópio em curvas iriadas nítidas rua. Bebedeira da rua e de sentir ver ouvir tudo ao mesmo tempo. Bater das fontes e estar vindo para cá ao mesmo tempo que vou para lá. Comboio parte-te de encontro ao resguardo da linha de desvio. Vapor navega direito ao cais e racha-te contra ele. Automóvel guiado pela loucura de todo o universo precipita-te por todos os precipícios abaixo e choca-te, esfrangalha-te no fundo do meu coração. Amuá, todos os objetos projéteis. Amuá, todos os objetos direções. Amuá, todos os objetos invisíveis e velozes. Batam-me, trespassem-me, ultrapassem-me. Sou eu que me bato, que me trespasso, que me ultrapasso. A raiva de todos os ímpetos fecha em círculo mim. Rela, ho, ho, comboio, automóvel, aeroplano, minhas ânsias, velocidade entra por todas as ideias dentro. Choca de encontro a todos os sonhos e parte-os. Chamusca a todos os ideais humanitários e úteis. Atropela todos os sentimentos normais, decentes, concordantes. Colhe no giro do teu volante vertiginoso e pesado os corpos de todas as filosofias, os tropos de todos os poemas. Esfrangalha-os e fica só tu, volante abstrato nos ares. Senhor Supremo da hora europeia, metálico acio. Vamos, que a cavalgada não tenha fim, nem em Deus. Dói-me a imaginação, não sei como, mas é ela que dói. Declina dentro de mim o sol no alto do céu. Começa a tender a entardecer no azul e nos meus nervos. Vamos, ó cavalgada, quem mais me consegues tornar? Eu que, veloz, voraz, comilão da energia abstrata, queria comer, beber, esfolar,
e arranhar o mundo, eu, que só me contentaria com calcar o universo aos pés. Calcar, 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 até não sentir. Eu sinto e ficou fora do que imaginei tudo o que quis. Que embora eu quisesse tudo, tudo me faltou. Cavalgada desmantelada por cima de todos os cimos. Cavalgada desarticulada por baixo de todos os poços. Cavalgada a voo, cavalgada a seta, cavalgada a pensamento relâmpago. Cavalgada eu, cavalgada o universo, eu. Hela ho, ho! Meu ser elástico, mola, agulha, trepidação.